E aí, pessoal do YouTube, como é que vocês estão? Aqui é o Master Raso e estamos de volta com o nosso quiz maravilhoso de perguntas e respostas. Hoje eu vou responder a pergunta da Adrian TV. Será que ela participa de algum programa de TV? Não sei. Ela perguntou, gente, como é que funciona o online de Dark Souls, certo? Porém, vou falar logo da série. Vou falar, na verdade, da série Souls, Dark Souls 1, 2 e 3. Que é a que eu mais conheço e tenho mais familiaridade. Os outros eu tenho que estudar um pouco mais para responder a vocês. Mas voltando para Dark Souls. Gente, Dark Souls 1, hoje, com o Remastered, você consegue achar mais pessoas online, óbvio, que na versão normal. Eu jogava a versão normal há muito tempo atrás e a quantidade de pessoas jogando já era muito baixa. Porém, tem locais específicos que a galera gosta mais de ter bosses para lutar. Isso é normal. Tem boss que a galera acha fácil, então a pessoa não se preocupa em botar o sinal ali. Porque a pessoa pensa, para que eu vou botar meu sinal se ninguém vai me chamar? Tem bosses específicos. Você vai chegar na DLC, você botar boss no Manos, você vai achar alguém. Se você botar o boss, o sinal, que botar o boss? Botar o sinal no Gwyn, você deve achar. Até no Gwyn talvez não, porque o Gwyn ainda tem um Solaire. Só que muita gente não salva o Solaire, então você pode acabar ajudando. Ou seja, bote seu sinal em bosses que você talvez ache difícil para jogar junto. Já o Dark Souls 2 e o Dark Souls 3, apesar do Dark Souls 2 ter o Soul Memory que a galera odeia porque fica nivelando o nível das pessoas, esses dois têm uma coisa maravilhosa que é, você consegue identificar onde tem pessoas online no jogo. No Dark Souls 2, toda vez que você senta na fogueira, tem um quadradinho laranja que fica em volta do mapa. Quando você vai escolher o mapa que vai se teletransportar pelas fogueiras, você pode reparar que alguns têm um quadradinho laranja, tem um quadradinho em volta da imagem do mapa. Esse quadradinho quer dizer que tem gente nesse mapa, tem pessoas online jogando ali. Pode ser que você não invoque ninguém, ou não ache ninguém para invocar. Mas tem pessoas ali, ou seja, é mais fácil achar pessoas online para jogar ali, do que achar pessoas onde não tem esse quadradinho. Porque quer dizer que a quantidade é ínfima de pessoas. Outra coisa importante é, mesma coisa da Souls 1. Eu não sei o que você está querendo fazer de online, se ajudar alguém, se é ser ajudado, se é PVP, porque PVP tem pontos específicos em cada jogo para luta e PVP. Todo mundo sabe disso. Então, depende também do que você quer. Já no Dark Souls 3, fica mais visível ainda a quantidade de pessoas. Quando você vai se teletransportar entre as fogueiras, do lado do nome, fica aparecendo tipo uns bonequinhos meio branquinhos, aparece um, aparece dois, aparece três, mostrando que tem pessoas naquela área. Lembrando, não quer dizer que são pessoas que vai lhe ajudar ou vai ser ajudado, mas que naquele mapa existe pessoas jogando online, com a possibilidade maior de você ter essa coisa maravilhosa. Você querendo saber sobre o Pacto do Sol, que precisa farmar, eu vou lhe dar minha dica maravilhosa. Não tem melhor jeito de farmar do que jogando online. Eu sei. Porém, se mais pessoas jogassem, isso que eu acabei de falar seria a maior certeza do mundo. Porém, pela dificuldade de achar pessoas, horários que não batem, lembre-se disso. Você tá aqui jogando 10 da noite. Em outro lugar, não é 10 da noite, é outro horário. As pessoas não estão jogando. Tudo isso influencia. Tente farmar qualquer coisa de pacto offline. Procure como farmar offline. É a melhor dica que eu te dou. Online dá. É fácil. Não é tão difícil como muita gente imagina. Claro, Dark Souls 1, Dark Souls 2, Dark Souls 3. Tem que estar na forma humana para poder você invocar alguém. Tem pessoas às vezes que esquecem disso. Está na forma holo, quer que isso não apareça. Não vai aparecer. Tem que estar na forma humana. Tem que estar no Dark Souls 3 embrasado, no Dark Souls 1 e no Dark Souls 2 na forma humana, por assim dizer. Mas para você ajudar alguém, você não precisa estar. Isso nem no 1, nem no 2. Não, 3 eu não lembro de cabeça. Não precisa. Então, para você ajudar, não precisa estar na forma humana. Mas para ser ajudado, precisa. Então, tem que levar isso em consideração. Mas, gente, não é complicado. Eu dei essas dicas da parte online de como jogar o 2 e o 3, que pouca gente sabe. É uma coisa importante isso. Pouca gente sabe disso. É bom passar essas informações aí, vocês espalham para seus amigos, ok? E espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo simples, foi mais um bate-papo mesmo para falar de algo simples, mas que muita gente tem dor de cabeça. Ok? Pessoal, beijo. Aquele abraço bem grande e bem apertado. E como vocês já sabem, até a próxima. Tchau, tchau, galera.